Kátia Monteiro, do blog Lion Vegan, e hoje eu vou mostrar para vocês como fazer dois tipos de desodorante veganos e também dois tipos de creme dental veganos. Gostaram? Então vem comigo que eu vou mostrar para vocês como fazer esses produtinhos maravilhosos. Para fazer o desodorante vegano, vamos precisar de bicarbonato de sódio, e amido. Coloque em um recipiente uma colher de sopa de amido , uma colher de sopa de bicarbonato de sódio. Misture os ingredientes até obter uma mistura homogênea. Guarde o desodorante em um pote ou outra vasilha de sua preferência. Para fazer o desodorante em creme vegano, vamos precisar de óleo de coco, bicarbonato de sódio, amido, óleo essencial de lavanda ou outro de sua preferência. Coloque em um recipiente uma colher de sopa de óleo de coco, uma colher de sopa de bicarbonato de sódio, duas colheres de sopa de amido, quinze gotas de óleo essencial de lavanda ou outro de sua preferência. Misture os ingredientes até obter uma mistura homogênea. Guarde o desodorante em um pote ou outra vasilha de sua preferência. Para fazer o creme dental vegano, vamos precisar de óleo de coco, bicarbonato de sódio, óleo essencial de hortelã ou menta. Coloque em um recipiente duas colheres de sopa de óleo de coco, uma colher de chá de bicarbonato de sódio, a 15 gotas de óleo essencial de hortelã ou menta. Misture os ingredientes até obter uma mistura homogênea. Guarde o creme dental em uma bisnaga ou outra vasilha de sua preferência. Use este creme dental da mesma forma como usaria um industrializado.
basta colocá-la sobre a escova de dentes e escovar os dentes normalmente. Para fazer o creme dental de açafrão, vamos precisar apenas de açafrão. Para usar o açafrão como creme dental, basta colocá-lo sobre a sua escova de dentes e escovar normalmente, como é feito com os cremes dentais industrializados. Bom, eu resolvi fazer esses produtinhos aqui porque eu queria que as pessoas que não querem mais usar produtos industrializados tivessem essa opção de poder fazer seus próprios produtos e evitar de comprar esses produtos dessas empresas que fazem testes em animais. Mas eu não me tornei naturalista porque eu acho importante para mim, que sou vegana, eu acho importante que eu também use alguns produtos industrializados de empresas que não fazem testes em animais, tá? Então eu pretendo sim continuar, porque eu incentivo inclusive as empresas que não fazem testes em animais, que fazem produtos industrializados, e eu incentivo que as pessoas comprem esses produtos, porque eu sei que tem gente que vai detestar ter que fazer isso aqui. Então eu sempre dou a opção de a pessoa não pensar que porque para você se tornar vegano, você não pode consumir mais nada que seja industrializado. Então eu mostro as duas opções, tanto para quem não quer mais consumir produtos industrializados, como também quem quer, eu tenho uma seção, uma playlist aqui no canal só de produtos industrializados de empresas que não fazem testes em animais e produtos que não fazem teste e produtos que não contêm ingredientes de origem animal. Eu não ganho nada para fazer aqueles produtos que vocês veem na seção de cosméticos, eu não ganho nem um centavo, embora eu não seja contra isso. Eu acho que se um dia uma empresa que não faz testes em animais quisesse me contratar para falar de um produto, eu aceitaria sim, por que não ganhar uma graninha para apresentar um produto que não faz testes em animais e não tem ingredientes de origem animal. Mas se um dia isso acontecer, eu com certeza vou sinalizar, eu vou dizer, gente, vou deixar bem claro que é uma empresa que eu tô fazendo a propaganda, tá? Mas com certeza vai ser uma empresa que eu confio e que não faz testes em animais e o produto não terá nenhum ingrediente de origem animal. Uma outra coisa também que eu acho importante falar é que para você ser vegano, você não precisa fazer seu próprio creme dental. Você faz se você quiser. Existem opções veganas de empresas que não fazem testes em animais que não contém nenhum ingrediente de origem animal no creme dental. Existem essas opções dessas empresas. Por exemplo, existe o creme dental da empresa Contente e também da Suavitex. O creme dental da Suavitex, ele é um creme orgânico, enquanto que o outro, o creme dental Contente, ele não é orgânico, tá? O da Contente custa numa média de R$1,90 a R$3, um preço super acessível. E o da Contente, o da Suavitex, aí é um pouquinho mais caro, geralmente custa uns 20 e poucos reais, porque é um creme orgânico, tá? Vende em sites geralmente de veganos, no Guia Vegano, site Guia Vegano vende, também no Vista, se eu já vi, tá? Bom, algumas coisas vocês viram que eu fiz com óleo de coco, então eu queria dar um recado antes que eu esqueça, que eu fiz dois vídeos sobre o óleo de coco, tem dois métodos, tá? Que ensina como fazer o óleo de coco, tá bom? Então eu deixei aqui na descrição um link para os dois vídeos que ensina como fazer óleo de coco
você fazer seu próprio óleo de coco. Eu gostei muito, eu vou continuar fazendo. E todos esses produtos eu fiz com óleo de coco que eu mesma fiz, tá? Então deixei link aqui na descrição. É, outra coisa que eu quero dizer também é que eu aprendi a fazer o desodorante, esse desodorante aqui em pó. Eu adorei, foi o que eu mais gostei de tudo que eu aprendi. Eu aprendi no canal Laboratório dos Sentidos, tá? É um canal excelente, eu indico, tá? É muito, muito bom esse canal. E o creme dental e o desodorante em creme, que é esse aqui, e o creme dental eu aprendi no canal Pensando ao Contrário, que também é muito bom, ensina um monte de receitinhas maravilhosas, também indico para vocês, tá? E tudo com ingredientes naturais, tá? São dois canais muito bons e as receitas não são minhas, eu aprendi lá. E o açafrão eu já uso há muito... O açafrão eu já uso há muito tempo nos meus dentes, deixo os dentes muito brancos. Eu aprendi com uma moça no canal que eu esqueci o nome, não lembro o canal dela. Depois eu fui pesquisar, descobri que a Bela Gil, que tem um canal, o canal da Bela, e ela também tem um programa de culinária, a filha de Gilberto Gil. A Bela Gil usa isso aqui puro como creme dental. E eu acredito que realmente dá muito certo, tá, gente? Então eu uso, mas eu uso depois do creme dental. Tá? Então primeiro eu passo um creme dental, lavo, tiro e depois eu passo isso aqui e escovo normalmente como se fosse um creme dental. Por isso que eu coloquei creme dental vegano, porque algumas pessoas usam isso aqui puro, tá? Como é o caso da Bela Gil. E ela tem os dentes lindos e super brancos e os meus dentes ficaram mais brancos. Eu nunca tive dentes escuros, sempre tive os dentes clarinhos, mas há pouco tempo eu tava tomando muito café e tava ficando amarelo os meus dentes por causa da cafeína. Quando eu comecei a escovar com isso aqui, meus dentes ficaram muito brancos. E aí, ó, que coisinha linda. Eu tô amando, já tem quase um ano que eu tô usando e amando, tá? Meus dentes não ficam amarelos, basta bochechar bastante, como se fosse creme dental. Tá? Então usa quem quer, se você achar um absurdo isso aqui, simplesmente não use, mas eu vou continuar usando porque eu tô achando maravilhoso. Vocês viram que várias receitas tem os óleos essenciais, né? Tem óleo essencial de lavanda no desodorante, óleo essencial de hortelã no creme dental, mas esses óleos essenciais, eles são geralmente muito caros, tá? Você pode achar, eu fiz uma pesquisa... Você pode achar um óleo essencial, por exemplo, como esse de hortelã. Você pode achar por R$14 a R$40, dependendo da marca e da loja que vende. Então não vá comprando logo na primeira loja de produtos naturais que você vê. E também o óleo de lavanda, a mesma coisa. Você pode tanto achar um preço acessível como um preço absurdo. Por exemplo, esse aqui, ó, que foi o meu desodorante preferido, ele não tem nenhum óleo essencial. E eu achei maravilhoso, foi o que eu mais gostei. Por sinal, ele é simplesmente fantástico. Ele não vence o desodorante, você passa ele, fica horas sem sentir nenhum mau cheiro, nada. É impressionante, eu adorei, gostei tanto que fiz uma quantidade maior. Para fazer essa quantidade grande, eu coloquei meia xícara de bicarbonato de sódio e meia xícara de amido, tá? Para fazer essa quantidade grandona aqui, ó. Isso aqui é até um frasquinho de pra tempero, que eu deixo no meu banheiro mesmo. Eu achei super prático, ó. Você pode passar assim, ó. Eu gostei. Então, coloquei nessa aqui. Bom, para fazer também esse creme, ó. O creme dental, eu fiz uma receita bem pequenininha no vídeo, mas pra caber aqui dessa bisnaga de 50 gramas, é necessário que você use 10 colheres de sopa de óleo de coco com 5 colheres de chá de bicarbonato. Tá? E a essência,
que era 15 na receita que vocês viram no vídeo. Se você vai aumentar aqui, coloque umas 30 gotas de óleo essencial, tá? De hortelã ou de menta, certo? Deixa eu ver o que mais. Deixa eu pensar. Bom, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, comentem, dê um joinha, compartilhe com os amigos e se inscreva no canal. Beijo e tchau, tchau!